herido, varios taxistas heridos, fueron trasladados al hospital Argerich, hay uno muy, pero muy golpeado. É bastante grande. Ele está localizado a 1,5 km da Esplanada dos Ministérios e de Brasil. Estamos tranquilos, né? A atitude foi a mesma, não nos relaxamos, apesar de que o trem não estava arriba, tínhamos sido a mesma atitude, porque demonstrou que queremos ganhar e o que vamos conseguir.